not about that life. A correspondência com o comboio suburbano no terminal rodoviário. Na estrada. I want a cerveja. I need a cerveja. Próxima estação. Praça de Espanha. Próxima estação. São Sebastião. A correspondência com a linha vermelha. Make me. Because I don't have anything else to do. And get here. Thank you.